Esse que sou eu, doce. Céuzinho. A gente tá voltando pra casa, né? Depois de um dia cansativo. Queria só te mostrar seu docinho dormindo. Um porquinho roncando. Vou aproximar a câmera pra ficar mais bonitinho o som. Por aqui, Zé. Né, doce? Namorado desse aqui tem que aguentar ele arrancando a gente.